Deu. Opa, opa, opa. Deu. Isso. Caralho, velho. É reto, é reto, mano. Bora, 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 bora
¡Sácala, barco! Thank you.
Bandeirão diz o canal do Spot e está emoção. Transmitindo mais um jogo, emoção. Vindo diretamente do mais um. Gente, sem narrador. Amigos do esporte, grande emoção. Santos Futebol Clube contra o time. Parece. Vai lá, agora.
sozinho, sozinho. Fla, não, Fla. Chegou o jogo.